que pega. Gasly. Eu desligo um já que é 001. Pessoal, ficam me perguntando aí direto aí. Tá os integrantes do FM aí mesmo. Como que é que coloca o adesivo do FM? Eu vou estar filmando aí, mostrando como é que é. A galera tá só matando carne aí, ó. Tá bom. Desliga esse robô aí, ó. Aê. Tomando sorvetinho? Padaria de ouro. Vai esfriar um pouco o coração, né, meu? Você tá. Segura aqui, assim, do meu. Segura pra mim. Segura aí. Aí, ó, falei que você ia arranhar o caminhão. Eu tirei com. Aqui, ó. Eu não tirei com a tesoura, com o estilete. Pergunta, Thiago. Pergunta, Thiago. Era mesmo, senhor. Eu tinha tirado. Ajudar, né? Parece que ele tá brigando comigo, cagou em mim tudo. Ei, velho, você tá me atrapalhando desse jeito. Você tá me atrapalhando. Opa! Também hoje tá querendo sair no vídeo tudo, esse velho é louco. Você aí com essas músicas de choradeira sua? Quando você arrumou essa mulher, sua vida acabou, meu velho. Os pendrive que era funk, rap, opa, não sei o quê. É o rato, não sei o quê. Agora é. Eduardo Costa. Costa, Zezé de Camargo e Luciano, vou te contar. Não, meu velho. O cara ainda gostar dessas músicas, isso aí, vem inclusive os pendrive na Robô de Shopping. Ó. Oxe, fala baixo. Isso vai dar morte. Ô, bota a mão, velho. Pegou emprestado sem devolução. Segura aqui, papai. Aí, ó. Por que vocês têm essa cabeça de aranha? É isso. Eu trabalhava. O Fresno trabalhava qualquer pouco, carrega mudança em cima da cabeça. Tiago tá chorando ali, mulher. Desistiu dele. Eles não estavam. Como é que fica o adesivo? A gente olha assim, ó. Vendo? Olha assim, já tá esquisito. Você vem cá, olha assim. Fica a imagem pra ruim.
Só um filé. Aí, pessoal, né? Tirou o adesivo ali atrás. Bal. Tirou o outro adesivo também que tinha ali. É, tá trocando os adesivos e dando uma mudada no carro. Olha o que que pega. Presley. Opa! É o adesivão já FM 001. É, isso aí. É, pessoal. Gustavo arrancou o adesivo ali do traseiro da patinete. Pegou ele ali na porta. O cara que faz sujeira. A saga acabou de pegar na geladeira. Ela tá bem gelada, né? É. Ela não tava botando. Ele é a prova da rua. Minha zaga tá gelada. Não, mas é malzinho, mas é que é. Pera que ela vai te julgar. Vai, sujo. Deixa eu jogar. Dá uma secada, porque eu vou passar um pretinho pra você. Não. Hã? Não tem fome, não. Hã? Não tem fome, não. Não, o quê? Não tem fome, não. Não dá pra comer. Não tem fome, não. Vai pra passa um pretinho. Tá no grau, velho. Agora ficou massa. Vai arrancar o adesivo? Você também não presta não, hein, Will? William veio pra roubar a patinete, pra dizer que vai fazer uma modificação nela agora. Dizer que não aguenta ver as fotos igual, não, né, Will? Vai dar uma mudada? Aí sim. Novidade. Oh, só de fita eu já gastei 20 reais, não sei, velho. Tá vendo o prejuízo que você me dá? Um adesivo novo, 20 reais de fita. Nossa. Ficou bonito, né, mano? Dá pra dar um print. Dá pra fazer com demais. Opa! Aí. Até meus fita tirando onda com sua cara. Aí, ó. Aí aqui, vou até virar a câmera aí. Ó, mas só pra rolar o print, viu, pessoal? Aguenta a mão. Aí você vem cá, passa um pretinho, carrão no grau. É. Para-brisa, como é que tá? Meu Deus, velho. Só parece pior que a cara. Ficou massa, meu Gustavo. Tá bom. É, galerinha. Olha o seu pezinho que eu vou ver antes de vocês verem. Família Tilac. Tá de rolê na patinete, ó. Botão pegado.
night, our days will never end, yeah. No. Bota a pegada. Ali a casinha da patinete ficou guardada 2 dias. Aí cê. Ó o tomo do café, ó. Vem com o pé, tá com dó? Ó, pincador, pra fazer que a dobra lá embaixo, tá tentado. É, acelera, ó. Não, o freio motor dele é bom, né? Acelera, ó. Acelerar, ué. Bora e café.
aí, pessoal. Despedindo meu amigo aqui, o William Tilac. Ah, conhece o Neto aí. Dozando, vamos do... Os carrão no grau aí, vamos estar jogando Instagram ali, no WhatsApp. Vou botar o Instagram dele aqui no cantinho aqui. O pessoal tá seguindo ele aí. Carão de origem aí. Falou, pessoal? É nóis. Nada que lavar o Marcos. Fazendo aí, William? Bicicleteiro mesmo, hein, meu velho? Trabalhando na bicicletaria mesmo, hein? É fria. Deixou o caminhão aqui no William aqui pra dizer que... É o William. Você conhece? O povo pessoal conheceu o William aí, ó. O William faz o gambiarra na patinete. Vou deixar o patinete aí pra ele fazer uma modificação. Olha o Betinho aí, ó. O carrão do Betinho. Deixa o cisão do bicho agora. Pode dar patinete agora, meu. Aí. Vai ficar no grau. Então falou pra vocês aí, turmada. Tchau pra quem fica. Vamos, tchau. Vamos, tchau. Se chover, não precisa de goar a horta, não, viu? Nossa, sujou tudo, tadinha. É, então a patinete tá ficando aqui. No próximo vídeo vai sair o que, que vai ser feito nela. Já tá sem o quebra-sol, né? É isso aí, pessoal. Timba. Salve, rapaziada. Finalizar aí mais um vídeo pro canal. É, queria estar lembrando o pessoal aí. Pra quem tiver interesse de proteger o caminhão aí com o ProteAlto, essa associação que eu apresentei, vou estar deixando o link aqui embaixo, certo? Mas para estar recebendo esse desconto, tem que ser através do meu link. Então, pessoal que quiser aí, tiver interesse de proteger com ProteAlto, clique no link aí embaixo, se cadastra, é bem fácil. É só seguir as instruções. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Finalizando mais um vídeo pro canal. É, espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, dê seu likezinho, né? E compartilha com os amigos. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis.